PC Gamer da Semana. Exatamente, bem-vindos a mais um PC Gamer da Semana, onde toda semana eu monto aqui para vocês e mostro uma configuração que esteja valendo a pena, né? Não é talvez a mais custo-benefício possível, mas são valores diversos, né? Ou seja, R$1.000, R$2.000, eu não fiz nada do PC de R$1.000 ainda, né? Ainda tá na promessa, hein? Se esse vídeo aqui bater muitos likes, a gente vai fazer esse PC de R$1.000, aí também tem de 2, 3, 4, 5, 10, talvez 20, não sei. Tem gente que pede de 12 mil, cara. Manda um e-mail. Já ouvi muitas pessoas pedindo altos valores de computadores. Esse aqui vai custar na casa dos seus. Eu sinceramente eu não sei de fato o preço desse PC. Calma lá, eu não sei o preço de fato, porque a gente vai fazer com uma loja parceira. Também tem opções aqui, segunda opção, digamos assim, de algumas peças. Então pode variar para você, mas vai sair na casa dos seus R$3.800 a R$4.000, mais ou menos. Vai estar aí no título, tá? E enfim, então eu não garanto você que o dia que eu lançar esse vídeo aqui, daqui a uma semana, o preço vai estar o mesmo, tá? Porque talvez possa ter acabado estoque de alguma coisa e tal. Então, enfim. Então vamos lá. Primeiramente, então, a gente vai falar um pouco sobre as peças que eu escolhi, quais foram as peças que, de fato, vão compor esse computador. E é claro que depois a montagem e depois os testes, como é sempre feito aqui. Se você quiser uma configuração um pouco mais barata também, a gente tem outros PC da semana aqui, não são só esse aqui, não é só esse aqui, né? E também, basicamente, você pode encontrar a playlist aqui em cima. Enfim, é isso aí. Então, vamos lá pro vídeo. Espero que vocês gostem. Espero muito seu like embaixo para continuar cada vez mais trazendo conteúdo de qualidade para vocês aqui. E é isso aí. Vamos lá. Viu o que a gente tem por mais ou menos uns R$4.000 hoje. Então, pessoal, a primeira coisa a se fazer aqui é a escolha dos componentes, tá? E, claro, eu vou explicando pra vocês por que eu peguei cada coisa aqui e o que você pode variar também. Por exemplo, eu escolho uma coisa, mas você pode acabar escolhendo outra também, né? Enfim, vamos lá. A primeira coisa, então, é o gabinete, tá? Esse gabinete aqui, ele é muito legal, sabe por quê? Porque ele parece um micro-ondas e uma geladeira ao mesmo tempo. Ou, sei lá, não sei, parece um ar-condicionado também, parece, né? Mas é um gabinete. Esse gabinete aqui é o TDagger P03B, certo? Ele é um gabinete de entrada. É muito básico, ok? Ele tem cor rosa, preto e branco, tá? A branca, ela custa ali, é o custo intermediário, a rosa é um pouco mais caro, mas mesmo assim é um gabinete de entrada. A fonte dele é em cima, tá? Enfim, não é o gabinete que mais vale a pena, mas é uma opção também, certo? Então assim, ou seja, você que escolhe. Eu vou deixar o link dele na descrição e você pode acabar procurando também no site Terabyte algum que você goste. Enfim, basicamente é isso, tá? Então ele tem um espaço bem legal para placa de vídeo. Ele não tem vidro aqui, ou seja, é acrílico, tá? Então, ou seja, é isso aí, certo? E, ok, é um gabinete simples. Ele tem um bom espaço interno, mas ele é simples, ok? Ele não tem ali também o PSU cover, porque na realidade fica aqui em cima, né? A fonte de alimentação. Mas é bonitinho. O que você achou, Felipe? Legal? É legal. É legal, mas é simples. É legal. É. É isso aí. Então, próxima peça aqui vai ser o quê? A placa-mãe, tá? A placa-mãe desse PC, placa-mãe desse PC. Eu fiquei, olha só, ontem saiu no canal aqui um comparativo do Core i3 de décima geração contra o Ryzen 3 4100, certo? São dois ótimos processadores e são basicamente os mesmos custos, digamos assim. R$1.000 ali pela placa-mãe, processador, tudo bonitinho. E eu optei aqui pelo Ryzen, tá? Pelo Ryzen. Pode ser o Core i3? Pode ser o Core i3, mas o Ryzen eu acho mais interessante. Então, uma placa-mãe de entrada, como uma A320, que é de fato uma placa-mãe de entrada para a plataforma AM4, já supre tranquilamente a demanda do Ryzen 3, 4 e 100. Então vai ser ela para baratear e, claro, você também vai conseguir dar o suporte tranquilamente para o processador, certo? E mais uma vez, agora, vocês já sabem qual que é o processador, é o Ryzen 3, 4 e 100. Ele já vem com o Cooler Box também. Você tem que optar lá, né? Quando você for comprar pelo anúncio. Vou deixar o link dele na descrição. É esse aí que tá aparecendo pra vocês. Todos os itens que eu for colocando aqui, o editor vai colocar um print do item, tá? Pelo menos ali por uns 3 segundos, né, editor? Muito obrigado. É isso aí, então vamos lá. Ryzen 3 4100, 4 núcleos, 8 threads. É um processador muito legal. É custo-benefício, ou seja, você paga meio barato. Não, não, não tá barato. Não tá barato. Nada tá barato. Mas você paga meio barato para ter um desempenho até que aceitável. Consegue rodar a grande maioria dos jogos ali acima de 60 quadros por segundo tranquilamente, tá? É claro, juntando uma placa de vídeo boa, certo? Então, 4100 tá aqui. Placa de vídeo, aqui, está aqui a placa de vídeo. Essa placa de vídeo aqui, ó, não vai ser esse modelinho aqui, mas qual que é? Vai ser uma GTX 1650. Tem uma na Terabyte que hoje custa R$1.550, que é uma da Gigabyte, e tá, cara, ela tá com um preço bem legal. Tá com preço bem legal, de fato, tá?
E, bom, tá em promoção, placa nova, você vai receber na tua casa, tem garantia, tudo certinho, tanto do fabricante como de loja. Então, é um item bem completo, tá? E é isso aí. Então, o GTX 1650, acredito que casa muito bem com esse tipo de processador aqui, por isso que eu vou optar por esses dois. Detalhe aqui, você pode escolher uma outra placa de vídeo que eu acho muitíssimo mais interessante do que ela, só que não é vendida aqui no Brasil, que é a GTX 1060 de 5 GB, que é essa daqui, certo? Ela é vendida lá no AliExpress, custa R$1.200 e é melhor que essa aqui, tá? Ou, sim, você vai pagar mais barato e vai ter mais desempenho, tá? Mas por que eu tô falando isso? Porque a GTX 1060 é o melhor custo-benefício hoje de placa de vídeo, tá? Não tem onde fugir mais, tá? Eu tô dando pra vocês uma opção aqui, mas mesmo assim você tem que escolher o que é melhor pra você, tá? Bruno Filosofias, né? Cada um sabe o que é melhor para si mesmo. Não. É, às vezes não, né? É. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Por isso que eu tenho aqui pra direcionar as placas pra vocês aí, entendeu? Então é isso aí. Eu vou deixar o link das duas na descrição, se você quiser uma, né? É uma mais garantida, é claro, né? Tipo, ah, não vai ter taxa e tudo mais, você tem garantia, é nova, é tua e tal. Tipo, a primeira vez que você vai abrir, é novo, o negócio é bom. Então, e a outra talvez seja usada, talvez não. O chip seja usado, pode ser taxado, enfim, mas é mais barato e é isso aí. Passei aqui, fui direto na placa de vídeo. A memória RAM tem que ser 16 GB. Não tem, cara. Se eu montar aqui um PC com 8 GB de memória, vai ser muito raro. Vai ser muito raro, tá? Então 16 GB de memória RAM. Na terabyte ela sai na casa dos seus R$400 ali, um joguinho, né? Um R$420, R$430, um joguinho de memórias de boa qualidade, 3.000 MHz, legal e tal. Tá? Não necessariamente essa daqui da Alloy, sendo que essa daqui vieram também da Terabyte, tá? Mas na China também você pode encontrar lá aquelas memórias Asgard, por exemplo, também são bem legais, tá? O link das duas estará na descrição. Então também a gente vai colocar um pouco de estética nesse PC aqui, olha aí, ó. Vai ser um fan triplo no caso, né? Ou seja, três fãs, que são esse kitzinho aqui que é o fan RGB Frost, tá? Quem mandou pra nós isso aqui foi a Rise Mode, tá? Então agradecemos eles aí, certo? Rise Mode também, se você quiser dar uma olhada nesse fã, eu vou deixar o link dele na descrição. Loja oficial da Rise Mode, certo? Então, vamos lá. E depois a gente vai instalar nesse PC também, ver como é que fica e se de fato é pra ficar bem mais bonitão, tá? E claro, melhora o fluxo de ar do gabinete, né? Eu ia falar do PC, mas tá certo também. É isso aí. E a fonte de alimentação... Eita, não, essa aqui é pesada. Vai ser essa daqui, certo? Essa daqui eu indico pra caramba, é uma fonte boa, certificada por TechLab e tudo mais. Cybernetics. Qualidade, tá? Qualidade. E de fato é legal você investir numa fonte que tenha um selo legal, né? O selo 80 Plus, PFC ativo, que tenha uma boa qualidade para você poder não ter problemas futuramente com isso, né? Porque vai que, sei lá, vai que você comprou uma fonte meio chinfrim lá e queima e leva a tua placa de vídeo junto. E aí, né? Sei lá. Então, basicamente, a gente tem que ter uma fonte boa. Então, 500 watts aqui, Super Frame, essa aqui é SFB500FL. Eu tava lendo aqui, tá? É um nome muito grande, complicado e é isso aí. Então vamos lá pro vídeo, vamos lá pra montagem. Felipe vai me ajudar a montar aqui. Armazenamento. SSD. Solid State Drive. Ah, então, olha só. SSD é indicado, tá? Porque tipo, ah, o que que eu posso colocar de armazenamento? SSD. HD não compensa não, sendo sincero pra vocês, tá? Então, 240 GB de SSD é o mínimo. É o mínimo do mínimo. Porque daí você coloca o seu operacional e mais um jogo. Sei lá, um ou dois jogos. Enfim, aí você que sabe se vai expandir ou não, tá? Outra coisa também que eu ia esquecer, mas não vou esquecer. A gente vai colocar também, ó, nesse PC, na realidade nesse processador, pasta térmica Snowdog, tá? Que é que mandou o suprimento aqui quase que limitado pra gente poder montar nossos computadores. Então fica aqui meu agradecimento a eles, tá? Então... pasta térmica de excelentíssima qualidade, tem um custo, né, tipo, ok, mediano, mas a qualidade que isso aqui entrega é fenomenal, tá? Então, vamos lá e é isso aí, montar esse PC logo, Felipe vai me ajudar a montar, Felipe? Quem sabe? Felipe, olha aí, Felipe, tem que ajudar a montar aqui o negócio. E antes de ir pra montagem, nosso curso de montagem, né, se você quiser aprender montagem passo a passo, não tem ideia de como é que... Bruno, como é que funciona a memória RAM? Como é que eu posso comprar primeiramente a memória RAM? Onde que vende? Quais são os melhores lugares? Enfim, qual que é a melhor opção de memória RAM? Não faço a mínima ideia. Nosso curso de montagem ensina isso. E não só em memória RAM. Processador, cooler, water cooler, fonte, tudo mais. E também a montagem, né? Se você tem dúvida e tal de encaixe,
Enfim, e ele conta com um parcelamento de 12 vezes, ou seja, você pode parcelar o nosso curso de montagem. Se tiver algum desconto, eu vou deixar o link na descrição e o cupomzinho estará na descrição também, certo? Então fica atento lá. Então é isso aí. Ah, tem garantia de 7 dias. Se você não gostar do curso, isso aqui não é pra mim, você pode pedir reembolso total do valor que você investiu. Então fica de boa aí, tá? Vamos lá, me dá esse voto de confiança. Tô lá pra montagem e vamos lá. É isso aí mesmo? É, pois é. O PC já está pronto aqui, tá? Felipe deu aquela mão pra gente poder fazer um PC aí funcionar, certo? E olha só, a gente tá aqui então com os fans da Rising Mode instalados, dois aqui na frente e o outro aqui atrás, né? É sistema push and pull, acho que eu falei certo, né? Ou seja, puxar o ar da frente, jogar pra trás, certo? Ok? E eu não tinha notado antes, mas o acrílico, ele tava meio fosco, só que ele tinha duas... como é que eu posso dizer? É uma película. Assim. São duas películas, exato. Tá? Então ficou bem mais bonitão assim, certo? E outra coisa, gabinete com fonte em cima não tem que fazer com cabo. Vai ficar jogado, vai ficar alguma coisa ou outra jogada, principalmente se você vai colocar placa de vídeo, principalmente se você vai colocar fãs, os cabos vão ficar jogados. Mas mesmo assim, o PC tá legal, realmente, enfim... A gente vai ver de fato o que importa, que é o desempenho aqui, né? Fonte interessante, ou seja, não vai danificar nenhum componente aqui, né? Nem a longo prazo, nem a curto prazo. E agora a gente vai conferir de fato o desempenho dessa máquina aqui em jogos, tá? Felipe, será que vai rodar qualquer jogo que a gente colocar? Creio que sim. Abrir pelo menos vai. Ah, pouco otimista, né? Abrir vai. Não sei o resto. Jogar, não sei se vou conseguir, né? Mas enfim, então vamos lá. Espero que vocês gostem. É isso aí, vamos lá testar esse PCzão de R$3.800. É isso aí, vamos lá. Então pessoal, o primeiro game pra gente testar aqui, nosso PC gamer aí de R$3.800, olha aí, GTA V. Vamos começar com ele, né? Porque, enfim, GTA V, né? A gente colocou o jogo no alto, em Full HD, como de costume, né? E o jogo está rodando aqui agora, eu tô rodando o game... No centro da cidade, que eu acho mais interessante testar, né? Como o benchmark é meio travadão, vamos dar uma jogada aqui, né? A gente tá tendo ali altas taxas de quadro por segundo, 90, 100 quadros. Esse jogo é otimizado para drivers da NVIDIA, a gente sabe muito bem disso. E aqui a placa de vídeo tá utilizando 60 a 70%. Teve algumas vezes que a placa já chegou nos seus 90% tranquilamente. Mas mesmo assim a gente pode ver que a gente tem um equilíbrio muito grande. Processador e placa de vídeo. Os dois têm uma temperatura muito boa. 60 graus, 50 graus está excelente. Processador ainda mais, né? Memória RAM também, os 16 GB tá sobrando demais aqui. Então o GTA V também tá, enfim, como posso dizer, roda perfeitamente nesse PC. Então vamos partir para um outro game. Então pessoal, um outro game aqui agora um pouco mais pesado, tá? É o God of War. E assim... Ah, Bruno, mas não tá em mais de 60 quadros por segundo. É um jogo que necessariamente você não precisa estar mais de 60 quadros. Ele, desse jeito aqui, tá muito bem, certo? O jogo tá sendo rodado aqui, vamos dar uma olhada, no original. E exibição não tem o FSR ligado, né? Que diminuiria a qualidade do jogo. Mas mesmo assim, tá interessante. O jogo tá bonito, acima de 40 quadros. E tá rodando muito bem. É claro, o limitante aqui é a placa de vídeo. E mais uma vez, a gente vê o processador folgado, tá? Enfim, eu vou dar minha conclusão depois sobre esse PC aqui, de fato, tá? E eu vou tentar fazer um preço melhor pra vocês também. Porque, mais uma vez, eu tenho parceria com... Que isso, cara? Que isso? Que foi o que eu fiz aqui? Que foi o que aconteceu? Que eu não faço a mínima ideia. Eu sei que tá... Eu tô morrendo aqui. Então, é isso, tá? Quando tem fogo aqui, tá, ó, 40 quadros. Eita, errou! É, aí, ó.
Que isso? Opa! Eita, nós! Para de passar vergonha, próximo jogo. Então vamos pro próximo jogo aí. Então, pessoal, olha só. Agora estamos aqui no PUBG. Vamos dar uma olhada nesse jogo. Eita, nós! Começou bem, começou bem. Deixa eu só fazer o meu teste aqui, pai. O jogo tá rodando então aqui no médio. Vamos colocar no alto isso aqui, né, Felipe? O que você acha? Melhor. No alto, né? Aí, tá rodando no alto agora. 50 quadros por segundo. Por que não tá atualizando o MC Afterburner? Não tá atualizando, cara. Não tá atualizando isso aqui. Mas ok. O PUBG tá rodando muito legal. Cadê os caras? Aí, ó. Eita, nós. Coisa boa, hein? Matou e morreu. É, seria isso mais ou menos. Aí, ó. Renasci. Tamo de novo aqui no pedaço. Vamos lá então, galera. Basicamente, é isso aí. Cadê os caras? Beleza, então vamos lá. Eita, nós. Eu nem vi de onde é que veio. Mas enfim, galera, vocês estão vendo que o PUBG tá bem legal. Placa de vídeo aqui pesou um pouco mais. E o processador tá em 50%. Então, tipo... Ah, nada a ver, cara. Não, nada a ver, sinceramente. Pelo menos agora você viu. Pelo menos agora eu vi, tá vendo? Ó, agora eu vi da onde que veio o negócio aqui, ó. Então, basicamente é isso, galera. O PUBG tá rodando muito bem. Show, então vamos partir pra um outro game aí. Então, pessoal, um outro game aqui agora no alto, que é o Forza Horizon 5, jogo de corrida. Tem que ter jogo de corrida aqui também. E acima de 60 quadros. A gente tem aqui a GTX 1650, que assim, é uma placa de vídeo legal. É. Só que ela consegue até é de entrada, mas ela consegue entregar bons quadros. A gente pode conferir que você consegue rodar todos os jogos tranquilamente com uma placa dessa, né? É ideal? Não, não é ideal, mas é uma opção. Se você quiser algo aqui do Brasil que seja mais confiável do que uma placa de vídeo um pouco mais barata da China, pode ser uma opção sim. E a gente pode conferir que a estabilidade também é uma coisa que fala bastante alto aqui, né? Frame time também tá bem legal, 1% low também tá interessante. Eita, nós isso, fica olhando o gráfico, isso aí, tá vendo? Ó, causa acidente. Ó, de novo tô olhando o gráfico. Então é isso aí. Boa desculpa, mano. Mais uma vez eu olhei o gráfico. Mas é isso aí então, pessoal. O processador tá friozão também. A placa deu uma esquentada agora, porque usou mais, né? Mas ok, tá aceitável, tá? Então vamos partir pra um outro game. Forza Horizon 5 tá passado muito bem no teste. Então é isso aí, pessoal. Agora eu quero falar um pouco sobre as conclusões que a gente tem sobre esse computador aqui. O que você pode fazer de futuro upgrade. O que eu acho de fato dele. E, é claro, você tem que ouvir essas informações pra você poder comprar esse computador com segurança, né? Porque... você realmente tem que saber o que você está comprando, tá? Então vamos lá. A gente tem aqui uma placa-mãe que suporta futuros upgrades. A gente tem aqui uma A320. Só que tem um porém. Você vai comprar uma A320 que tenha suporte de BIOS. Aquela da Galaxy que a gente viu ali no vídeo, pelo que eu vi, a gente viu, testou também, não tem suporte de BIOS para esse processador. Ou seja, não funciona. Agora, uma A320 da BioStar, por exemplo, já tem suporte de BIOS, já é atualizada e funciona tranquilamente. Tá? Então foi o teste que a gente fez aqui. Então, da Asus, da BioStar, né, essas marcas mais, como posso dizer, mais difundidas aqui no Brasil, elas funcionam com o Ryzen 3, 4 e 100, certo? É claro que você tem que dar uma olhada ali na lista de suporte de processadores. Se você não tem ideia, eu vou deixar para vocês aqui uma aula completíssima que eu fiz de graça aqui no nosso canal, tá? Não vai cobrar nada não, tá? De como você pode saber se um processador é compatível com uma placa-mãe, tá? Então é isso aí. Uma outra coisa também é que a gente colocou uma A520 aqui, que é uma placa um pouco melhor, que é a única que a gente tinha. Mas uma A320, mais uma vez, da BioStar, da Asus e outras marcas assim, funcionaria tranquilamente, tá? É claro, é interessante você atualizar a BIOS porque é um processador novo. O processador, ele é um processador legal? 4/8, 4 núcleos, 8 threads, é legal, é um quad-core já, não consome tanto, não esquenta tanto. Se você optar pela opção de cooler box, também é legal, acho mais interessante, tá? Porque o cooler box vai sair uns R$60 mais ou menos, R$80. Só que, talvez, ele não seja a melhor opção se ele custar um preço muito elevado,
tá? Na realidade, tudo fica ruim se for elevado, né? Mas esse processador em especial, a gente tem que cuidar do preço que a gente compra ele, no caso, né? O que seria um preço interessante para um Ryzen 3 4100? Uns R$600, eu acho que seria legal. Limite, tá? E assim, o que seria mais interessante do que ele? Um Core i3 12100F, por exemplo, né? Só que daí você tem que colocar uns R$200, R$300 a mais, principalmente pela placa-mãe. E placas-mãe A320 hoje são as mais baratas em termos de processador atual, tá? Então, por isso que eu escolhi uma AMD, ok? Uma A320, AM4, Ryzen 3 4100. A placa de vídeo também é uma placa de entrada, mas consegue rodar os jogos. Vocês viram ali, God of War, o PUBG. Não testei o Warzone porque tem 40 GB para baixar ali e a gente tem que concluir esse vídeo, mas roda tranquilamente também. Não vai rodar 60, 70 quadros por segundo, mas vai rodar tranquilamente também. Vai conseguir jogar, tá? GTA V também rodou muito bem e etc. As fãs Ryzen Mode também coloquei para poder colocar, deixar um fluxo melhor no gabinete. Vou deixar o link delas na descrição. Apesar, não só das fãs, mas tudo vai estar na descrição, tá? Placa de vídeo, processador, placa-mãe, etc. SSD, escolha sua. Pode comprar aqui no Brasil, pode comprar na China, tanto faz, tá? Você vai pagar mais caro aqui no Brasil, vai ter uma garantia mais interessante, mas é isso aí, você coloca os pesos ali que você acha mais interessante, né? E aí é isso aí. Gabinete também sua escolha, vou deixar esse aqui na descrição, tá? E a fonte também de 500 watts, dá pra você poder fazer um upgrade tanto de processador, como de placa-mãe, como de placa de vídeo, memória RAM, 16 GB de memória também tá excelente. Então é isso, esse é o PC, tá? Tem folga aqui para muito upgrade, tanto de processador, tá? Você pode colocar ali um Ryzen 5 2600, Ryzen 5 3600, que tá tranquilo, tá? E a placa de vídeo você pode colocar ali, por exemplo, até uma GTX 1660. E é isso, uma 1060 também, que é bem parecida, né? Um pouquinho melhor. Uma RX 5600 XT, parecido, né? Então é isso aí, a fonte vai aguentar tranquilamente, não precisa trocar fonte. Bom, é isso aí, vou deixar o link desse PC na descrição. Felipe, fale alguma coisa que você quer falar. Você falou do 12100F. Tá. Mas na sua opinião, você acha que mesmo assim ainda vale a pena pegar o 12100F ou esse? Depende do orçamento da pessoa. Não, porque exatamente. Tipo, uma pessoa que tem um orçamento para este processador, você recomendaria ela esperar, juntar mais e adquirir o de 12ª geração? Ou não, vai. Entendi, tá? Assim, o que você tem que ter em mente? Eu tenho R$600. Que opção que eu tenho? Sei lá, Ryzen 3 4100. Legal, bacana. A placa-mãe ali, juntando, vai ser a mesma coisa que um Core 3 de 10ª geração. A gente já viu esse vídeo ontem, né? E aí, o que acontece? Você vê o que ele entrega de desempenho. Ah, é isso que eu quero, desempenho? Legal, compra. Simples assim. Ah, é isso aqui. Beleza, então show. Entendeu? É isso. Ah, tipo, vai entregar o que eu quero de desempenho, eu tenho dinheiro pra comprar o que vai me entregar o que eu quero de desempenho, não tem por que não comprar, né? Tipo, claro, você vai olhar as outras opções ali com o orçamento que você tem. Agora não, quero mais desempenho. Aí, opa, daí beleza, daí guarda um pouco mais que vale mais a pena. Essa é a questão. Então é isso aí, pessoal. Nosso curso de montagem, se você tiver alguma dúvida, estará na descrição do vídeo. E qualquer dúvida, os comentários estão disponíveis pra vocês. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu, fiquem bem, tamo junto e até lá.